Cadê ali, ó? Vocês estão vendo uma porta? Se estiverem vendo, então, que bom mesmo. Aqui, ó. Não tenta abrir ela. É uma porta de ferro. Não tem como abrir, aparentemente. Uma porta de ferro que eu me lembro, vi um vídeo, acho. Ali falando que tinha uma parte lá que não sei o que, que a gente tinha que ir. Não sei o que, blá blá blá, tinha um monte de parte, não sei o que, tinha uma porta de ferro. E daí entrava e água do castelo sumiu. E daí tinha um buraquinho ali perto da água. Mas eu não sei o que, não entendi nada. Eu realmente não entendi nada, sério. Como é que tem nuvens e um sol dentro do castelo? Mas esse castelo aqui é mágico, hein? Consegui colocar um. Hein? Tá, não entendi. Eu peguei um. Por que não pode? Se eu soubesse que não era pra pegar. Porque se não é pra pegar, então o que dá pra fazer? Nossa, mas é sério, é muito legal ficar mexendo aqui. Você se sente voando. Não entendi por que parou a música. Deixar ele quase sumir, tá? Ah, vou deixar ele sumir. Deixa eu pular. Sério isso, mano? Pensei que eu era pra você pra ser um pouquinho inteligente, né? Pensei que eu sou um pouquinho mais inteligente. Para com isso! Estranhos, porque som, né? Mario, o castelo é um grande perfil, hein? Tá, eu quero não sei o que, Bowser e Causa de Bowser, né? E que não sei o que, tá, stop him. The doors in the castle that have been sealed by Bowser. Can be opened. Desculpa, é que eu realmente não sou tão bom assim em inglês, né? Sei algumas coisas. Eu não sei o que para abrir o poder do estilo, hein? But Tiri and Secret Paths. Patios secretos? No castelo, Patios do Bowser Cast Found. Não sei o que procurar, hein? Secret. Tá, choose the pets in this room. Tá, ok, blá blá blá. Uma estrela secreta do. Uma estrela secreta do castelo. Encontre a estrela secreta, Mario. Eu me ajudo. Eu, por quê? Não sei o que. Eu não sei o que. Help you on your quest. E ele ia ajudar você.